it silent in dismay. It won't break this feeling down. If I conquer this my way, I'd devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun. Fala galera do YouTube, tudo beleza? Eu tô aqui pra mais um vídeo, junto com... Você não vai aparecer no vídeo. Ai, minha galera. Junto com o Rick. E aí, galera? Pra... Calma. Pra gravar Mugen. Pode falar. E aí, galera, beleza? Aqui é o Rick, junto com o... Qual que é o seu nome? Eu esqueci. O Lear. Você vê que o cara é amigo seu, quando ele esquece seu nome, seu pseudônimo. Você vê que o cara, ele é muito, né? Só pra você lembrar, isso aí é um nome fictício, beleza? Pseudônimo. Retardado. Ele vai perguntar pra mim depois da gravação. Gabriel, o que é pseudônimo? Quem você vai pegar? Eu sei lá, galera. Vou pegar qualquer um aqui que seja forte. Então não pegue o... Vou pegar não pega o Kuririn. Vou pegar o Freeza. Vai pegar o Freeza? Eu vou pegar... Ô, pra que apelar? Se bem que eu apelei, né? Gira! Nossa! Não apela tanto assim. Só um pouco, então? É. Só um pouco, o cara vai no Limit Breaker. Acho que eu vou pegar o Blue ou o God. Não, vou pegar o mais forte. Você pegou o normal. É o Limit Breaker esse aí. A gente pegou contra o lixo e o Kid. Quem é o Kid? Você vai ver agora. Eu não vi, mano. Já demora. Tá gravando? Tá. Esse é o Kid que eu falei. Ah, o Bito Kid. Ah, você pegou o Limit Breaker com roupa. Eita, não. Por quê? Você gosta dele sem roupa? Não, com a camisa, com que a camisa. Que isso, hein, rapaz. Ou com aquele, você pegou ele com a roupa laranja. Que isso, mano, que AP. Por isso que eu tô falando. Para, Danzo, seu vagabundo. Vai apanhar agora, filho da mãe. Ô, Bitinho. E aí, Kid? Tá me tirando? Você tá me tirando, vocês dois? Não, é pra apelar? Beleza. Eu sou Goku, rapaz! Eu sou um Goku! Eu sou um Goku. Eu sou... Nossa. Eu sou um Goku! E agora você vai apanhar. Saiam! Demônios! Ai, ai. Eu quero soltar um Kamehameha. Ai, eu quero ai. Virar o Golden Freeza. Não dá. Socorro! Ô, oh, me ajuda aí, pô. Kamehameha é baixo, frente e Y. No seu caso, né? Peraí, eu tenho que bater neles. Só que você tem que estar com muita energia, né? Muito ki. Tá, então vou carregar. Que bosta. Beleza, só que ajudar os companheiros é muito bom. Vai! Ki Blast! Ki Blast! Ki Blast! Ajuda os companheiros, cara! Tá. Eu não sei agora o que me ajuda a fazer. Vamos treinar com eles depois? Não. Escolhe um que você vai jogar. Eu sei jogar. Ah, beleza, vou jogar um. Vou pegar um que eu sei jogar de boas. E aí eu vou treinar com. Não, você pega um que você é bom. Não, eu não sou aí, bom. Eu morri nenhum. Também, eu seu nem animal. Jogo esse jogo, seu viciado. Eu não jogo faz tempo também, mano. Ai, ai! Onde é isso? Pula pra longe, ô. Chega, seu pilhão do cara. Cara, você sabe, você tá ligado que tem como você. Você podia fazer o teletransporte. Você tá ligado? Ai, meu dedo, velho. Ah, não. Me ajuda a me transformar num Golden Freeza e manda esses caras pra lá. Tá, pera. Primeiro eu tenho que sair daqui. Ah, seu piranho! Sai, Bleach. Sai, Bleach? Vai logo. Se transforma na porcaria do Freeza. Golden. É, então. Ele vai logo, rapaz! Então sai da minha frente.
Ai, ai, eu tô apanhando, velho. Pô, vocês gostam de mim por acaso só porque eu sou Freeza? Vai logo, vai logo, e vai logo. E para de gastar energia, então. Então vai logo, pô. Eu. Para de gastar. Vai! Não consigo. Acho que eu preciso ter apanhado um pouco. Ô, oh, qual é o Goku que vira todas as transformações mesmo? É o que tem antes. É o primeiro? Não, o que tem antes do Limit Breaker. Ah, tá. Vai, Golden Freeza! Ah, é, esqueci. Eu tô fazendo errado. Ah, mano. O cara... Aê, agora sim. Agora você vai lá que eu vou carregar meus poderzinhos. Agora eu tô explodindo os caras só com o dedo. Agora você vai tudo apanhar. Se eu soubesse o que que é o Kamehameha... Baixo, frente... Ah, é só dar um tiro nesse cara. Só com o dedinho, ó. Oh, eu... Foi a minha transformação que salvou, hein? Ai, ai, já tô apanhando, velho. Sai! Você vê que eles só tão... Os caras só tão apertando botões aleatórios pra gente que sabe jogar, tá? É tipo a gente no Mortal Kombat. Sai, mano, que combo escroto! Ô, Beto, você é um tira. Você é um tira, você não pode ficar junto do Danzo. Que isso, velho? Mano, que isso? Os caras têm chakra infinito. Que felicidade, mano. Ai, vou dar um fora daqui, tá ligado, meu irmão? TP, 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 TP. Nossa, deu TP pra mim, sai, sai. TP, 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 TP. De nada, hein? TP, TP, TP. Baixo frente Y. Ah, não, é trás. Eita, pega, ficou bolado. Vagabundo! Mano, percebeu que o Obito Kid é do mesmo tamanho que o Frieza Dourado? Tô bolado, rapaz. Ah, não, não, não. Seu Kid, você é menor que eu. Goku, você não só fica me Kamehameha. Mano, depois eu vou pegar ele, vou te mostrar como é que faz. Eu tô apoiando demais, velho. Para de apertar esses botão, eles gastam minha energia. Oh, devia ter cada um sem energia, mano. Então. Morram, seus... Pera aí, eu vou tentar fazer o... Pera aí, sai da frente, eu quero fazer meu ataque supremo. Vocês deixarem? Então, né? Caramba, a gente só tá parado e apanhando. Dá seu TPzinho, por favor. Obrigado. E acho que você morreu. Eu morri. Meu Deus! Socorro! Eu vou ganhar ainda! Ah, não. Ele que perdeu a minha energia. Não, sai! Só porque eu... Não! Não! Eu ainda vou ganhar! Eu ainda vou ganhar! O Obito Kid já morreu. Eu ainda vou ganhar. Ah, não, é o Bito Kid que tá vivo. Ih. Ah, tomei um murro. Soquinho. E assim que Freeza nunca mais apareceu. Soquinho. É a última luta do vídeo. Agora é pra apelar mesmo? Uhum. Vou pegar algo melhor que eu sou. Tapure. E você quer algo com todas as transformações? Tá aí. Galera, hoje é a sessão Dragon Ball. Ô, galera, se vocês quiserem mais vídeos desse jogo, escreve aí nos comentários e deixe seu like. Compartilha, deixa o like e, por favor, compartilha, ajuda o canal. E se você não é inscrito, se inscreve. E compartilha, hein? Compartilha. Tô falando pra você compartilhar. Não compartilhou não, rapaz? Que isso? Então finge que você... Meu Deus, a Sakura! Pra você se transformar é baixo e... Acho carregar, que né? É baixo, F ou G. Baixo e F. Mas tem que ter energia. E meu Deus, eu fiz errado, não era pra ser isso. E por favor, me ajuda, eu não quero morrer. Ai, ai. Me ajuda, mano, esses caras do Cavaleiro do Zodíaco é muito forte. Super Saiyajin. Beleza, né? Ele não transforma nós? Super Saiyajin Boom. Socorro, cara. Eu preciso de uma ajudinha. Beleza. Fica apertando qualquer coisa, cara. Socorro. Tá, agora o bagulho ficou sério. É Goku e Black... Goku e Black... Goku Black. Vocês estão achando? Vocês podem com o mestre aqui, velho? Eles podem. É,
Eles podem só sim. Podem como devem. Carrega logo. Para, deixa eu carregar então, animal. Mano, você ganha dele só lutando, sem gastar energia. Ô, Sakura, inútil. Eita! Eita, Kaioken. Eu virei... Só se eu ativou o Kaioken. Ô, lembrando, quando você tiver com pouca vida e fazer baixo e H, você vira o Limit Breaker. No caso, você pode ir agora. Espera. Socorro. Baixo e H? É. Nossa, você precisa de energia, né, animal? Vai agora. Ih, precisa de menos vida. Eu acho que é tipo um pouquinho. Ih, agora, é agora. Não, é pouquinho mesmo. Agora dá, agora dá. Provável que agora pera, dá. Calma. Então sai correndo, sai correndo. Não é correndo assim, animal. Parece uma jabiraca correndo. Dá TP. Você precisa de energia, seu animal. Não sabe lutar. Eu não vi a energia. A próxima, deixa eu virar saiyajin, que eu fico apelão. Rosé? Não, verde, animal. Deixa eu virar também. Calma. Pera, foca, saco. Socorro. Oh, não, foca naquele idiota ali, mano. Pelo amor de Deus. Aquele idiota ali, mano. Apelão de merda. É o Shun, filho da... Mata ai. Ele, mano! Sai, Sakura! Vai cuidar do seu Sasuke lá, pelo amor de Deus! Vai dar pro Sasuke! Inútil, sai! Vai lá dar pro Sasuke! Ai, ai! Não! Você ia se transformar, velho! Sakura! Eu ia virar, mano! Você vai morrer, sua vagabunda! Por que você não volta pra sua casa e vai lavar a louça? Ô, oh, que machista! Goku, um machista ativado! Sai! Pera. Pera, digo eu quero transformar, animal. Super Saiyajin Blue, velho. Vocês pediam agora. Agora morram, seus filhos da mãe! Beleza, agora cuida dele. Gá! Bum! Dos! Não, eu não consigo virar! Vai chegar, vai chegar, vai chegar! Não consigo! Socorro! Vai chegar, vai chegar! Morri. Esses animais, não deixa... Morreu de novo! Mano, o que você fez? Eita, que... Agora deixa eu virar, que minha vida do Saiyajin. Sai, Shun, sai, já vai, vai chumar. Sai, vai chumar. Não! Deixa eita, eu já virei o God! Não, não, você virou o limite. Sai! Oh, eu prefiro esse cabelo vermelho dele, mano. Do que o azul. Eu acho que o vermelho deveria ser mais finalmente, forte. Caramba! Virou o rosé? Não, você não tá vendo não, daltônico. É, o Super Saiyajin rosé, o retardado. Você não tá vendo que é rosa não, é daltônico. Bate neles! Oh, mano, que apelação, velho. Ah, não, não vai escapar não. Seus piranhudos, vai se ferrar. Só perdemos vida agora, mano. Chega, mano. Vocês estão me estressando. Pera aí, eu vou me transformar em... Em blue. Tô puto. Você parou o tempo. Cê quer vir, Shun? Quer vir? Quer vir? Você quer apanhar, vagabundo? Você quer apanhar? Toma. Deixa eu fazer o Kamehameha, cara. Eu também não sei fazer. É baixo frente, ô. Baixo frente o quê? Y. O meu não funciona o Y. Para de gastar energia então, animal. Ah! Não, para! Mano, eu queria fazer o golpezão. Eba! Finalmente. Ô, louco, mas já, véi? Tô puto, sacado. Agora eu vou matar essa Sakura. Eu sou o Super Saiyajin God. Apanha! Pro aranha. Ah, não, chega, chega. Ô, Sakura, vai se ferrar. Vai dar lá pro Sasuke, sua vagabunda. Socorro! Parece meu mulher Deus. De malandro, só gosta de apanhar! Agora o vizinho nunca mais vai dormir. Vai achar que tem o Satanás aqui na nossa casa. Sai, Sakura! Mulher de malandro do caramba! Para, Gabriel. Sakura tá ali, ó, de boas. Mas agora vai apanhar. Mou! Nossa! Mou!
Ó, eu vou carregar. Bom. Eu vou carregar aqui. É, eu que quero carregar, que eu quero fazer. E aí você dá os seus ataques. Então para! Os caras não saem, mano. Ah, eu ia fazer isso. Aí. Quando eu ia fazer. Ai, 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 ai. Os caras têm energia infinita assim, na mano. Por que, que eu sou o que apanha mais? Olha a minha vida, mano. Meu nome é Goku! E o meu é Black. Goku também, mas é Black. Bate neles pra cacete. Socorro! Mano, vocês estão pedindo pra apanhar, na moral? Eita, pô, nossas vidas voltou! What the fuck, man? Mano, o que aconteceu com nossas vidas? Não sei, só corre! Super Saiyajin God. Eu parei tempo, velho. God, ô? Blue! Putz, eu tava no God. Ai, ai! Não, sai de mim! Morram! A vida de todo mundo, eu acho que... Kamehameha! Que bosta. Vai lá. Tchu, dei TP. Toma, Sakura, foi no vácuo. Faz o Kamehameha. Eu não sei. Estaca a bolinha. Olha aí, infinito. Meu Deus. Meu Deus. Só observei. Meu Deus. Eu observei a morte do Mano. Meu irmão. Mano. Mas o que foi aquilo? Ih, vai morrer agora. Não é, você tem que estar com pouca vida. Eu quero finalizar essa vagabunda com cama. Pera aí, então, sai. Pera. Sai, Sakura. Vamos carregar. Baixo, frente e Y. Ó, ô, Sakura, vem aqui, ó, vem aqui. Baixo, frente e Y. Não, é baixo, frente, aí você matou errado. Baixo, frente e Y. Você apertou H. Isso aqui é Y, velho. Você veio aqui, sim. Ih, rapaz. Bom, galera, vamos finalizar. Mas bom, o galera, vídeo. Esse foi o vídeo. Se inscreva no canal, sério. Se inscreve. Ó, se você não se inscrever... O Luffy e o Ace vão apanhar. Não, se você não... Ah, é o Luffy e o Ace. Se você não... Tá por que eu que tô apanhando? Não, é Portugas e Ace. É, se você não se inscrever, ó, tem um cara aí que ele faz uns bagulho. Só fala assim, tá? Mas é isso. Se inscreva no canal, like no vídeo, favorite o vídeo e compartilha o vídeo, quer dizer aí, tchau! I devour, I'd surround. If it hurts you just a little, then it heals you when it's done. Disappointment is the anchor, resolution is the sun.